Trocar Municipal de São Francisco do Conde. Chegando à Praça Purificação dos Campos. Se preparando para se apresentar diante dos senhores jurados. Aí está, Fanfarra Municipal de São Francisco do Conde. Fundada em 23 de março de 1993. Primeiro lugar em Veracruz, 98. Primeiro lugar em Veracruz, 2000. Primeiro lugar em Veracruz, 2002. Primeiro lugar em São Tomás. Primeiro lugar em Mato de São João. Primeiro lugar em Campo do Marinho. Primeiro lugar em Caperuá. Segundo lugar em Tomado. Aí está, confeita. O parque de São Francisco de Cidadões. Parque de Mato de São João. Parque de Mato. Thank you.
Thank you.